Olá a todos, aqui é o William do Mestre Vintage. Vou mostrar mais um aparelho DVD dos que eu tenho aqui para venda. Todos são revisados, bem bacanas mesmo. Esse aqui é o modelo DVP NS53P. Aproveitando, fazendo aqui uma visão contínua dele. Olha que bonito que ele tá. Todos os aparelhos que eu tenho nesses tempos estão bem bonitos mesmo. Talvez tenha um detalhezinho aqui, olha. É esse detalhezinho na tampa, tudo o resto. Ah, tem um outro detalhezinho aqui. É isso aí. A parte traseira, controle remoto. É alternativo, mas de excelente qualidade, tá? Excelente qualidade mesmo. É novo, né? Esses são controles que eu tirei agora da embalagem. Para ter uma ideia, comparação com o original, este é o original. Olha só. Bem idênticos mesmo, não só na questão da aparência, tá? Mas na funcionalidade ele é muito bem fabricado. Eu comprei uma quantidade para repor os aparelhos que eu tenho dessa empresa que é muito bem feito. A Sky é uma marca bem bacana de controle remoto. Esse é um original que não está com algum probleminha. Então eu decidi colocar todos eles que estavam faltando desse lote novo aqui. Nós vamos testar ele daqui a pouco. Esse aparelho ele tem aqui saída ótica, saída digital ótica, digital coaxial, vídeo componente, vídeo composto, não, vídeo composto componente. Esse aqui é o número de série 285 final, né? Região 4. Então vamos lá. No teste nós vamos usar mídia de CD original. CD, CDR, DVD, DVD-R, tá? Ok, então, primeiramente, apertando o power, já ligou aqui. Deixa eu ver que tela que tá ali. Sem sinal, componente. Então, vamos deixar no áudio-vídeo. Ok, áudio-vídeo. Daqui a pouco eu vou nessa parte da saída componente. Bom, sem discos, botões novos aqui, tá? Abertura, revisei gaveta, toda a parte de lubrificação de mecanismo, lente limpa, mecanismo limpo, ajustadinho, todo o painel limpo, trocados os botões aqui, limpeza interna. Todos os meus aparelhos são realmente limpos. Os técnicos falam que limpa, ele abre ali, se é que eles abrem o equipamento. Então você, comigo, você não corre o risco de comprar um equipamento e vir um ninho de barata dentro. É muito comum, pode achar exagero? Não, não é. Eu que sou técnico vejo demais isso. Baratinha, aranha, tudo que é tipo de bicho dentro, porque é um equipamento que fica aquecido por dentro e os bichos gostam de lugar quente. Então aqui é tudo limpo de verdade. Meus aparelhos raramente eu pego eles com bichos, essas coisas assim, dos que eu pego, mas quando vem de cliente eu vou te contar, viu? É complicado. Mas vamos lá. Então, abertura e fechamento aqui. Vamos abrir. Vamos fechar de novo agora usando o Play. Maravilha. Tá ali Play na tela. Carregando. Lembrando que esse é um CD. Então já está ali. Tatatam. Ele vai fazer a varredura dentro de todas as mídias. Já identificou, já está tocando. Vamos avançar por aqui. Até lá. Já está tocando. Maravilha. Vamos voltar aqui. Voltar várias aí. Já tá ligeira lá. Vamos avançar várias. Ah, para oito, talvez. Sete, oito. 8, ah, tem 8 sim. Esse aqui não tinha. Vou voltar. Ah, e tá. Tranquilo. Vamos dar um pause aqui. A pausa aqui não tem. Primeiro ponto resume. Volta para. Primeiro ponto resume. Segundo ele reseta. Então abrindo a gavetinha.
Gaveta dá para ouvir pelo ruído macia, né? Vamos aqui agora, fechando com o play. Mais uma vez ele vai buscar que tipo de mídia aqui é, CD, CDR, DVD, DVD-R. Além de tudo isso, qual o padrão da mídia, né? Porque existem várias marcas. Já está tocando ali. Vamos agora avançar os botões aqui que a gente já usou, menos o progressivo que a gente vai usar daqui a pouco. Aqui, vamos lá, avançar aqui a música, está na música 1. Música 2. Lembrando que é um CDR, tá? Feito, cópia. Já tá ali, ó, bonito. Olha lá, que maravilha. Agora vamos usar aqui a função de pause. Pause, play, stop, que é o resumo. Mais uma vez ele para total. Maravilha. Controle tranquilo. Vamos para o DVD. Dá para ouvir o ruído como a gavetinha vai macia, volta macia. Meus equipamentos são revisados. Eles realmente, eu tiro a graxa antiga, coloco graxa nova apropriada para o mecanismo, limpo a lente, limpo o painel, troco os botõezinhos. Raros os casos eu não troco. Ok, agora vamos ao botão iniciar aqui, ó, que é o OK. Apertei o OK aqui do controle. Esse é um DVD. Vamos avançar a faixa. Olha lá, é a Júlia. Avançar mais uma. Olha que ligeirinho. Júlia, eu falei. Olha lá. Vamos voltar agora aqui, ó. Júlia, tá vendo? Eu falei do bisprit. Pause. Stop. Mais um stop, ele vai dar total. Ok. Abrindo aqui. Vamos agora para DVD-R. Fechando pelo painel. Já identificou. DVD já está tocando. Maravilha, né? Enquanto ele está aqui, agora vamos mudar as saídas. Então já testamos aqui as mídias. CD, ok. CDR, ok. DVD, ok. DVD-R está aqui dentro, ok. Controle remoto, ok. Botões de painel, ok. Um overview, não, acho que eu não passei aqui, olha. Olha que bonito que ele está. O equipamento está realmente bonito, né? Eu acho que ele tem aqui, ó, detalhezinho é esse risquinho aqui. E eu tô vendo aqui em cima um detalhezinho de um risquinho aqui, olha. Mas é, olha, tá difícil enxergar, tá? Aqui, ó, tem um outro risquinho aqui, ó. Realmente, é, olha, você olha, isso é difícil de ver. Tá? Parte traseira, final 285, acho que a gente já olhou. Já olhamos a traseira, então, voltando ali pra frente. Enquanto ele tá nessa tela, agora vamos testar as saídas dele. Nós estamos no áudio e vídeo. Vamos para super vídeo. Super vídeo. Ah, antes que eu esqueça, o áudio. Então, vamos testar o áudio L. Vamos passar isso. Deixa eu tirar daqui. Vamos colocar aqui no tocar todas. Para ter um pouco de música. Vamos avançar uma. Pronto. Ok, funcionando, maravilha. L, R agora, funcionando. Então as duas saídas ok, tá? Vamos para o vídeo componente, eu tenho que desligar isso aqui e ligar esse áudio da entrada vídeo componente. Então ele vai, quando a gente colocar no vídeo componente, ele vai precisar desse aqui. Então a gente já testou aí áudio e vídeo, o AV. Tá joia. Testamos aqui o super vídeo. Tá joia. Os saídas LR estão joias. Agora vamos para vídeo componente. Vamos ver. Componente em. Tá desligada. É isso aí. Vamos lá. Deixa eu ver progressivo. Aperta aqui no botão progressivo do painel.
Eu acho que ele já tá lá. 480 aí. Deixa eu ver se ele desligou aqui as saídas áudio e vídeo. Tá vendo? Desligou as áudio e vídeo. Então, às vezes, você vai estar no progressivo e pensa, poxa, tá com defeito. Não, não tá. Ele tá na saída progressiva. Se eu apertar aqui, ó, desliguei. Opa, liguei. Como é que é? Agora desliguei. Ah, desliguei. O áudio e vídeo voltou. Tá vendo? Então vamos ligar o vídeo progressivo aqui. O áudio e vídeo e... Então, super vídeo também. Que são as saídas de baixa resolução. Super vídeo, tá ligado? Na hora que liga o progressivo aqui, ó. Já desligou. Vamos lá? Agora aqui. E vamos dar mais um toque aqui, ó. Vamos ligar ele em P. 480p agora, ó. Olha lá. 480p. Primeiro toque, ele liga ao vídeo componente e desliga as saídas de baixa resolução. Segundo toque, ele acende o LEDzinho e já coloca ele na maior resolução, que fica show para TVs de modernas, né? Só que quando você coloca nas opções de progressivo, ainda mais no de alta resolução, não se esqueça, as saídas de baixa resolução vão desligar. Então você, ah, dá com defeito. Não, não é. Isso é característica dos aparelhos da Sony e várias marcas, a Gradiente, Filco, muitas marcas têm isso daí, quase todas. As marcas mais Xing Ling não, por quê? Elas, na verdade, não estão jogando o sinal de alta definição verdadeiro. Entendeu? Não é um sinal de qualidade mesmo. Então, é Xing Ling, né? Então, não... Já sabe. Eu gosto dos negócios que é bem feito. Eita, cadê a tela aqui? Áudio e vídeo. Componente. Vamos lá. 480p. Vamos tirar aqui, ó, progressivo e deixar no modo tradicional. Opa, aí. Desligado. Componente ali morreu. Se eu for lá no áudio e vídeo, vai estar funcionando agora. Ele desabilitou as alta definições e foi para baixa. Vamos habilitar aqui, ó. Primeira, que é 480i. Agora vamos para mais um toque. Ele acende aqui, que é a alta resolução. 480p, tá bom? É isso aí, eu acho que eu já mostrei tudo do aparelho. Vou tirar aqui. Ah, antes que eu esqueça, eu vou deixar ele no áudio e vídeo convencional. Opa! Aí agora line, isso, agora sim. Vamos colocar aqui para não causar nenhum desconforto aí, a pessoa que receber, de repente não consegue fazer essa atualização. Tá aí no áudio e vídeo convencional. Né? Fechando aqui, equipamento bonito, bonito mesmo, tá aí, está à venda.